Ó, esse pro play do jogo. Mano, ele pegou uma baobal. É muito juvenil, Arthur. Tem que aprender com o pai. Você veio pro meu pântano aqui, irmão. Eu sou, aqui nessa casa eu sou um crocodilo. Você é só um bagre, tá entendendo? Sou eu que mando no terreno aqui. O que eu sei fazer nessa casa aqui é loucura, mané. Você nunca entenderia. Mano, quem foi que tacou essa bomba de... Como é que o cara sabe que eu tô aqui? Macacos me mordam. Vai chegar na... Cara, o percurso foi longo, mas deu certo, graças a Deus. Barbaridade, mano. Muito cara aqui, chat. Muito cara mesmo. O moleque tá no último andar. Não tô entendendo a gameplay desse amigo, não. Você trancou, boteco? Ah, você é um bunda mole, você tá ligado, né? Que eu vou te amassar agora? Você sabe que você vai ser amassado por mim? Você sabe que você vai ser obliterado? Por favor, ninguém me atrapalhe. Oha, oha! Eita, mano! Que saco! Eu ia acabar com a carreira desse amigo. Sobe, miserável. Ruim, ruizinho, fraquinho. Fraquinho, botequinho. Fala da boot aí, chat. É boot. Se eu não dou capa, é boot. E daí que eu não dou capa? Ave Maria. É túnel? É, o cara tá em cima da torre, mano. Não acredito. Não, é túnel mesmo. XXX tentação. Mano, cadê geral, velho? Nem de Evelyn eu consigo achar os caras. Os malucos são tão rápidos que eu não consigo nem de Evelyn, que é um personagem de spot, achar esses doidos. Pega o doido. O cara tá mesmo em cima da torre, né? Meu Deus, essa foi a pior sensação da minha vida, velho. Eu tava com 5 de vida, eu só tinha um gelo aéreo, mano. Eu falo pra vocês, mano, só quem tem essa sensação sabe. Quando você tá com pouca vida e sabe que a qualquer momento você pode tomar um tiro e morrer. E você, o pior de tudo, você fica com a sensação de que você vai tomar esse tiro. É horrível, velho. Não sei por que que eu tenho isso, mas me dá um calafrio. XM8 é muito pedra, né? Cara aqui. O cara é esperto. Viado, o cara me deu um capa aéreo pulante, mano. Oxi, velho, que viagem é essa, mano? Eu não tinha nem atirado primeiro, boy.
Ah, tá bom. Aí, Zé Ruela. Tá procurando quem? Vem, eu tô aqui, bebê. Oxi. É doida. Cai então, correndo igual um boteco. Para de correr, mano. Sequelado. Caralho, mó insta play, hein? Esse daí botou o NZNZNSMU pra jogo, chat. Vocês viram essa miséria? Jogando Free Fire? Esquivo, esquivo, corro, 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 esquivo, esquivo de novo, corro, corro, esquivo mais um pouco. Turminha 1, humilde pra bater a meta de 35k de like, hein, povo? Clica no gostei aí, mano. Será que vai tomar late lapada, ó? Meteu um só cai com o bot, mano. Tô matando só pro play do J1 Mini nessa partida aqui. Dando o meu melhor na minha pior fase, velho. Só bot, quem me dera. Aquele miserável lá de barbinha e jaqueta do 2-9. Me rushando igual endemoniado, bicho de Tatsuya. É o cão chupando mão, velho. Tomou só uma foguetada. É só uma. Só uma batucada e acaba o samba. Aqui é simples, ó. I let it go. Plau! Ah, caralho! Caralho, moleque é bom. Pineixa. Ah, é? Let it go. Viado, esse cara tá de aimbot de Alp, mano. Eu nem tinha saído do gelo. Tá com a mãe pra ver se aqui. Destruído, Julinho, destruído. Destruído, obliterado, solado, rulado, sequestrado, pisoteado, amassado, obliterado, asfixiado. Meti a mão e fingi que ia correr pro gelo. O gelo tava quebrando, eu já sabia disso. O Julinho ia querer botar a cara pra me dar um tapa de Alpe. Voltei, quem deu o tapa nele foi eu. Foi quem? Foi eu. Ave Maria, doido. Que cagado, irmão. Ô, Harrison, tu é mó hater, mano. Cadê tua mãe? Liga pra ela, fala, mãe, já deu do Ricardão hoje, vem pra casa. Papai tá aqui, aquele corno fazendo janta. Para de encher o meu saco, Alisson. Ela fala que é só bot, fala que é cagado. Cagado foi tu, quando tua mãe te pariu, que você é uma merda dessa. Não enche o saco, irmão. Cara chato, mano. Fala que ia ser cagado aqui também, seu miserável. Fala aqui, ó. Calma, Alisson, na próxima. Fica aí no gás então, doutora. Eu só tenho uma... Ai, Rude. Só tenho uma dica. Esse gás machuca, viu? Olha, olha. Tô limpo. Eita, eita, eita. Morreu pro gás. Toma. Fala que é cagado, Alisson. Vou deixar ela levantar só pra você ver que eu tenho talento. Vixe, vixe, vixe. Me foguetei. Puta! Eu deixei você levantar. Eu deixei você levantar. Panela, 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 panela. Morro do caralho, mano. Eu odeio trocar tiro em morro, velho. O gelo fica rebaixado igual um assaveiro. O boneco descontrolado igual a praga do Alisson no meu chat. Alisson, seu capeta, mano. Me deixa em paz. Mano, a mina tá usando fama, viado. Ela tá usando fama, mano. Eu deixei ela levantar. Ah, ah, ah. Era buia. Vai, Flintstones. Quem usa fama é em 2015, velho. Nós recursava a mira, né? Pô, tá ultrapassada essa parada, velho. Quero ver essa guria jogando. Mano, ela tá usando que bosta de personagem. Aumenta a taxa de tiro em 8% ao acertar um oponente. O máximo de 15% da taxa de tiro será convertida. Mano, a mina usa habilidade pra dar peito, velho. Ela tá de Laura. Meu Deus, achei um alienígena. Oi, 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 oi. Oxi! Suspeito, suspeito. Deixa a menina, velho. Não, eu quero hatear, ué. Oxe, eu tomo hit todo dia, não falo, vocês não falam nada. Agora eu não posso hatear a Moscou comigo. Moscou comigo.
Olha o nick desse bandido também. Moscou comi. É um alienígena, literalmente. Eu vou hatear ele, mano. É o que eu tenho pra fazer. Eu morri, ué. O cara assistia ele jogando, mas eu não vou ficar elogiando, porque eu não sou obrigado. Entendeu? O cara me matou. Ele só ganhou de mim porque eu deixei, velho. Eu deixei ele se levantar, só que eu pinei o tiro pra finalizar esse bezetazinho. Se eu tivesse finalizado, eu tava ganhando. Opa aí. Opa aí, opa aí. Esse cara, ele deve estar querendo top alguma coisa de famas, mano. Faz sentido, né, chat? Porque, pô, para pra pensar, quase ninguém usa famas, tá ligado? Aí pega o cara e mete uma gameplay dessa. A taxa de HS dele deve ser 5%. Mas pelo menos ele tem top arsenal de famas, velho. O cara não abre mira, ele quer dar capa, olha lá. Ele joga bem, mano. O cara tem uma estética de gameplay adequada. Morreu pro boteco da Shopee. Eu deixei, velho. Eu deixei. Eu ganhei dele no tete, entendeu? E com uma bala muito linda, só que eu deixei ele levantar. Esse foi o meu... Eu sou muito piedoso. Vamos ver quem vai ganhar essa batalha sensacional aqui. Se o amigo lá botar a cara, a MP5 nível 3 vai estourar, menino. Nossa, ô, e o cara sabe jogar de famas, tá? Opa, aí, tacando até a mãe. Emulador, né? Emulador, né? Se for emulador, dá uma agachadinha. Ó, mandou o... Tuts, tuts, ó. Vai, plau. Ó o break. Snack that I wanna flow. Peguei de uma S2, né? Coisa linda, rapaziada. Encerramento de qualidade.